Oi, gente, hoje eu vou fazer uma mini slime transparente ou verde, né? Bora começar com uma coba, é pequenininha também. Gente, é a cola, ela é a transparente, né? Vou botar só um pouquinho, ó, o tanto dela. Vou botar só um pouquinho, oi, oi. Eita, bom, acho que eu botei muito, vai ficar muito slime. Essa daqui vai ser pra última slime que eu vou fazer em outro vídeo. Vou botar só um pouquinho na colher aqui de ativador. Pra slime não ficar muito dura. Oh, meu Deus do céu, o que eu fiz? O meleque. Eu já botei ativador na cola. Ui, meu Deus do céu, tô derramando. Agora eu vou botar um glitter. Eu vou morrer. Pronto, vou abrir o glitter. Agora eu vou botar. Pronto, gente, eu botei a tintinha verde. Quem não sabe, que minha mãe que me deu um kit de slime. Mas eu acho que eu tenho que... Olha como tá ficando. Ficando muito bom. Olha como é a cor dela. Gente, olha a cor da slime. Olha ela aqui. Olha a cor dela, que linda. Que linda. Essa slime é... Agora, bora botar mais só um pitiquinho mais de ativador. Que se botar muito, vai dar ruim. E a slime vai ficar muito ruim, vai gastar os ingredientes à toa. Então, bora misturar aqui, já tá desgrudando, tá indo pra colher. Gente, que lindo, que massa. Oh, meu Deus. Que lindo. Essa foi eu acho que vai ser a melhor slime que eu vou fazer. Porque vai ser com meus unicórnios. Que eu amo unicórnio. Ai, meu Deus. Ó, gente, eu passei de ano. A mãe me deu um presente. Olha, tá desgrudando. É só que tá um pouquinho mole. Tá mais pitiquinho de ativador. Ai, meu Deus, eu acho que eu vou botar muito ativador, porque eu sou exagerada. Mas não pode, né? Olha como tá a slime dela. Meu Deus, tá ficando boa. Uma hora depois. Pronto, gente. Ficou essa é a slime mini. Ó, a mini tá cheia de glitter. Eu acho que dá pra ver aí, ó. Glitter e cor de moeba. Tá boa. Ela tá... Deixa eu ver se ela faz clique. Gente, ela faz clique, ó. Viu? Ela faz clique. Só não sei se vai fazer bolha, que ela é pequenininha, então... Deixa o like, se inscreva no canal.
E beijinhos de coração.